50 para quem é a minha mão, mulher do Maurício. Já tem 700, já tem 700 para quem tem 700. Já tem 700 para quem tem 50. Já tem 750 para quem tem 750. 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 Já tem 750. Nilson, estamos aqui em Maracaí, realizando mais um grande leilão aqui na Igreja Matriz de Maracaí, festa de São Sebastião, me mostrando para o mundo em S Produções, a melhor filmagem do mundo. Obrigado, Nilson. 1850, já tem 1850, segura para que 1850, já tem 1850, segura para que 1850, segura para que 1850, já tem 1850, vai viajar, já tem 1850, segura para que 1850, e uma, duas, e duas, e 1850, vai viajar, e uma, duas, e duas, e ô, chapéu. Agora você está perto do prefeito, ainda é uma crescida. Vai dar um gás aí, já. Está acontecendo aí. 1850, vou vender Toninho. Comprador já foi. Infelizmente, já tinha baixado. Uma salva de palmas, comprador. Vamos saber quem foi. 50 de azul, para que 1550, 50, 50, para que 1550. Eu tenho 1550, 50, para que 1550, 50, para que tá bonito, hein? Tá bonito o gado, Thaís. Vai, Thaís. Vai no 100 mil, vai no 600. Vai no 600 aí. Pode ir. De 600, já tem 600, 650, 600, já tem 600, por aqui, já tem 650, vai, fecha no 50, vai, 100, 50, já tem 650, viajou para aqui no 650, não tem 650, 50, para aqui no 650, 50, para aqui no 650, nós temos 17, não tem 650, 50, para aqui no 650, não tem 650, 50, para aqui vai viajar, não tem 650, 50, para aqui vou vender, não tem 650, 50, para aqui vai vender, 700, quem